só mesmo oração que a gente faz na escola, na entrada. Mas os alunos que não quiserem participar, não tem problema, tá? Estão convidados a participar quem quiser, tá? Vamos juntar as mãozinhas, quem quiser participar, para a gente rezar o Pai Nosso, que é a oração que Jesus nos ensinou, tá? Somente quem está querendo participar. Pai nosso que está no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos de todo mal. Amém. Pai, Deus que tenham uma excelente tarde. Boa tarde a todos. Bom, hoje nós teremos aula de matemática no livro da página 102 da BNCC. E a tia já escreveu a agenda aqui, ó. Caderno de matemática, tá? Todos estiverem enxergando o quadro, tudo certo. Então, a aula de matemática, vocês vão abrir na página 102, essa página aqui, ó. Tá? É, nós vamos precisar hoje de cola, um pouquinho de cola, tá? Porque lá no final, na página 106, nós vamos ter uma atividade que a gente vai precisar de cola, tá? Mas vamos antes começar pela página 102. Ideias de multiplicação. Na aula passada, nós já iniciamos o aprendizado sobre multiplicação. Foi que a tia explicou no quadro, a multiplicação por dois, né? Que é só somar. Nós fazemos a multiplicação através da adição, não é? Então, olha só. Primeiro, nós vamos trabalhar com a multiplicação por dois. Ideias da multiplicação. Que estratégia você usaria para adicionar várias vezes uma mesma quantidade? Adicionar é o mesmo que somar, tá? Juliana está poupando uma parte da sua mesa, da sua semanada. Por que que semanada está abreviado aí, sublinhado? É porque é uma quantia que a criança recebe por semana, mesada por mês, semanada por semana. No final da semana, ela recebe uma quantia de dinheiro, ela vai lá e coloca no cofrinho dela. Toda semana, ela deposita a mesma quantia no cofrinho, ela não gasta. Ela pega o dinheirinho e põe no cofrinho. Isso aí, olha, esse aprendizado aí é muito bom, porque a criança que aprende desde novinho a poupar, ele se torna um adulto, né, sábio. Porque o ditado já diz, quem poupa sempre tem. Aí do lado tem um caderninho, né? Uma agenda escrito assim: semana 1, 2 e 3. Quantia poupada por semana. Então, na primeira semana, ela poupou R$ 2. Na segunda semana, ela poupou R$ 2. Na terceira, R$ 2. Olha só, número 1, pergunta número 1. Que quantia Juliana poupou por semana? Por semana, em cada semana, escrevam aí quanto ela poupou. Aí estão 3 semanas: a primeira semana, a segunda semana e a terceira semana. A pergunta é: que quantia, número 1, que quantia Juliana poupou por semana? Não é para somar isso tudo, é olhar quanto ela poupou em cada semana. Podem escrever. Quanto ela poupou em cada
por semana. Já escreveram? Sim. Quanto ela poupou por semana? R$ 2. R$ 2. Ela poupou R$ 2 na primeira, dois na segunda e dois na terceira. Então, está perguntando quanto ela poupou por semana e não nas 3 semanas. Então, é para escrever R$ 2, na número 1. Tudo bom, Nicolas? Tudo. Graças a Deus. O que caiu? O quê? O número 2 está assim. Quantas semanas estão registradas no quadro? 3 semanas. Isso, 3 semanas. Aí ao lado vem escrito assim: vivendo valores. Com uma mãozinha assim de papo firme, ó. Economizar e poupar para o futuro é um hábito que deve ser praticado. Desde criancinha vocês têm que aprender, devem, né? Deveriam aprender a poupar, ter um cofrinho e nem que fosse como a Juliana aqui, ó, poupando R$ 2 por semana. Isso é um aprendizado, tá? Para quando chegar no futuro, quando for um adulto, é um adulto sábio, né? Quem o ditado já diz, quem poupa sempre tem. Para determinar quantos reais Juliana poupou até o momento, podemos efetuar uma adição. Lembra que eu falei para vocês que a multiplicação a gente aprende através da adição? Adição é o quê? É a soma. Oi? Oi, Bia. Boa tarde. Me explica na parte 2. Quantas semanas estão registradas no quadro? É isso? Ah, Hã? sim. Então, olha lá o quadro na frente da Juliana, embaixo da maquininha de calcular. Quantas semanas tem aí? Uma semana? Hã? 3 semanas, Três. isso aí. Tem 3 semanas. Escreve no número 2. 3 semanas. Tirei sua dúvida? Entendeu? Ok. Então, para determinar quantos reais Juliana poupou até o momento, podemos efetuar uma adição. Adição é somar. Olha só aí explicando. Ela poupou R$ 2 por semana. Então, botou 2 mais 2 mais 2. 3 vezes o 2, não é? Somando. É igual a quanto? 2 mais 2 mais 2. Quanto deu? Três, Três seis, parcelas seis. iguais de dois. Então, somou-se dois. E na frente estão as moedas. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis. Moedas de quantos reais? Um Um real. Né? Somando tudo, ela real. comprou R$ 6. R$ 2 em cada semana. Observe que aqui adicionamos 3 vezes R$ 2. Adicionamos é o mesmo que somamos. Observe que adicionamos 3 vezes R$ 2. 2 mais 2 mais 2. Nesse caso, podemos indicar essa adição por meio de uma multiplicação. Olha embaixo. 3 vezes 2, que é o 2, 3 vezes. É igual a R$ 6. 3 vezes R$ 2 é igual a R$ 6. 3 vezes 2 é igual a 6. É a multiplicação sendo feita através da adição. Embaixo está escrito semanada, quantia recebida por semana. A tia já havia dito isso antes. Vamos passar para 103. Na 103, está falando assim: utilizando símbolos, escrevemos. Olha só, utilizando símbolos, escrevemos. Aí vem, na parte amarelinha, quantia de semanas. Quantas semanas ela poupou?
Três semanas. Não é? Sim. Sinal de vezes. Olha o sinal de vezes aí, que é um X e Y. Não confunda com o sinal de mais, tá? O sinal de vezes, ele é um X. Quantia poupada por semana. Ela poupou R$2 por semana, em 3 semanas. Quantia poupada até o momento, quer dizer, 3 vezes 2, que é o 2. 3 vezes 2, mais 2, mais 2, deu 6, tá? 6. A maquininha está falando. Para representar a multiplicação, usamos o símbolo vezes. Que lemos? Vezes, é um xizinho. Portanto, Juliana poupou até o momento R$6, ok? Agora, vou fazer uma pergunta. E se ela tivesse... Bom, em 2 semanas, ela poupou R$6. Em 3 semanas, quanto ela pouparia? Se ela... Vamos supor que ela colocasse no cofrinho R$3 por semana. Na primeira semana, ela colocasse R$3. Na segunda semana, ela colocasse... Vou botar no quarto. Vamos supor... Espera aí. Vamos supor que ela mudasse, o papai dela desse mais dinheiro a ela. Aí, na primeira semana, ela poupou R$3. Na segunda semana, ela poupou R$3. E na terceira semana, ela poupou R$3. Ia dar a mesma quantidade? Não, ia dar R$9. 3 mais 3 mais 3. Quanto dá? 3 mais 3 mais 3. 9. Boa tarde, tia Márcia. R$9, não é? Se ela ganhasse R$3 por semana. Ou 3 vezes 3 é igual a R$9. Não é? Boa tarde. Márcia, eu posso fazer um... você tá no caderno que eu entrei agora, porque eu não tava conseguindo entrar. Eu entrei na plataforma, eu vi que eu entrei no Zap Zap Web, que eu não tava conseguindo entrar na plataforma, e minha mãe falou, é pra entrar no Zap Zap Web, eu não consegui. A Iana conseguiu. Isso, tem plataforma que entra sim. Tá tudo certinho. Nós estamos no livro de matemática, minha, ó. Da 102 até a 106, tá? E aqui está a agenda. Se você precisar de ajuda, você abre o áudio e pede tira. Ah, posso fazer a agenda? Pode. Aninha, eu não vou apagar a agenda agora. Se você quiser fazer, você faz. Se você não quiser, você vai acompanhando no livro e depois eu vou... você faz. Eu vou acompanhar, tá? Então eu tô na 103, tá? É 103? Agora eu estou na 103, eu já li a 102. Se você quiser, depois eu te ajudo a fazer a 102. Tá. Aí vem escrito assim, as moedas e o troco de cada dia. Você já guardou moedas em um cofrinho? O hábito de poupar é importante. Desliga o áudio para a tia continuar lendo. Você já guardou moedas em um cofrinho? O hábito de poupar é importante para quem planeja conquistar bens e produtos mais caros do que a renda habitual. Então, vamos supor, se você quer... Um adulto, por exemplo, que seja uma criança. Ah, eu quero comprar um menino. Ah, eu quero comprar uma bola de futebol. Mas o meu papai não tem dinheiro para me comprar. Então, todo dinheirinho que você ganhar do papai, a moedinha, você vai guardando no cofrinho. Vai chegar uma hora... Mas eu posso fazer xixi, por favor? Pode. Você vai conseguir a quantia que você quer para comprar a bola. E se for uma menina que quer comprar uma bonequinha ou quer comprar um objeto até mais barato... Vai juntando as moedinhas que vai conseguir comprar. Então, isso se chama poupança. É ser inteligente, tá? Mas é preciso ficar atento. Guardar moedas por muito tempo
pode não ser vantajoso. O dinheiro que não é investido vai se desvalorizando. E as moedas que não circulam no comércio causam falta de troco. Não é para você poupar muito tempo, né? Você vai usando, vai poupando e vai usando. O ideal é guardar em casa apenas o suficiente para emergências. Sempre que juntar uma quantia razoável no cofrinho, peça a ajuda de um adulto e troque por cédulas, que são mais fáceis de armazenar. Assim, as moedas vão continuar circulando no comércio, tá? É porque, às vezes, a gente vai comprar alguma coisa, quando é comércio pequeno, então, que é próximo da, de bairro, assim, da nossa casa, o que, que acontece? As pessoas do comércio não têm troco para nos dar. Então, as moedas fazem faltas no comércio para ele circular, para poder dar troco, tá? Então, sempre que puder, trocar as moedas por cédulas. Você ou as pessoas de seu convívio, que convive com você em sua casa, né? Costumam guardar dinheiro em cofrinhos? Caso isso ocorra, conte para seus colegas como é a sua experiência. Então, vamos ver. Vamos para a primeira. Ana Júlia, está aí? Sim. Você guarda dinheiro em cofrinho ou alguém da sua casa? Eu guardo. Parabéns. Ana Clara. Ana Clara, você guarda dinheiro em cofrinho? Sim, eu sempre guardo. Parabéns, Aninha. Esperta. Bia. Bia hoje está presente. Bia. Que? Você guarda dinheiro em cofrinho, Bia? Ou alguém da sua família? Eu guardo em três. Parabéns, ó, essa daí é esperta. É, Emily, hoje está... Bernardo, desculpa. B está presente, B? Sim. Bernardo, alguém ou você na sua casa guarda dinheiro em cofrinho? Sim, na minha família, sim. Parabéns, isso aí. O dinheiro para mim e para o meu irmão. Isso aí, tá certo. É de parabéns, Emily. Você guarda dinheiro em cofrinho ou alguém da sua família? Sim. Eu e minha mãe. Que legal, parabéns. Giovana tá presente hoje? Giovana Vieira? Não, né? Iago? Tia, no caderno de matemática, né? Não, eu tô usando o livro. Por enquanto... Pra me saber. Hoje nós vamos usar o livro e o caderno. E a Ana está presente. Isabela Moraes. Oi, tia. Oi, mãe. Tia. Na sua casa, você ou alguém da sua família guarda dinheiro em cofrinho? Quem é que desativou o som de Isabela? Desativar o som de Isabela aí, ó. Ativa o som da menina. Desativar o som de Isabela. Isabela Moraes. Oi, tia. Ah, desativaram, já ativaram de novo. Você ou alguém da sua família guarda dinheiro em cofrinho? Não. Hã? Não. Já guardei, mas parei. Parou? Então, quando você puder, voltar a juntar de novo, que faz bem. Isabela Lousada. Oi, tia. Você guarda dinheiro em cofrinho, Isa? Guardo. Ô, menina esperta. Ele tá bem cheio, quase. Opa! Pesado. Eita! Júlia Pires, tá em aula? Júlia Pires? Kaique? Oi. Você ou alguém da sua família guarda dinheiro em cofrinho? Sim, eu e minha mãe. Eita, coisa boa, legal, hein? E Cauã Sereno, guarda dinheiro em cofrinho? Ou alguém da sua família? Cauã Sereno? Cauã? Oi. Guarda o dinheiro em cofrinho, alguém da sua família?
Eu guardava. Parou? É porque eu tô sem dinheiro pra guardar. Quando tiver, começa tudo de novo, né? Maria Clara. Isso aí, Maria Clara. Aqui. Você guarda dinheiro em cofrinho ou alguém da sua família? Eu e meu pai. Oh, coisa boa. Isso aí, parabéns. Maria Eduarda da Hora, tá aí hoje? Duda? Tô. Maria, você guarda dinheiro em cofrinho? Você e sua mãe? Eu guardo, minha mãe não, minha mãe. Eu guardo em um pote só e também eu vou pegar, ele tá pesado e muito com dinheirinho. Oh, coisa boa, menina esperta, hein? Linda e esperta. Duda Figueiredo, é outra bonitona que vai falar agora. Fala, Duda Figueiredo. Oi, tia. Você que poupa dinheiro no cofrinho? Ou sua família? Sim, desde pequenininha. Isso aí, muito bem, desde pequenininha. Maria Júlia conseguiu entrar hoje? Juju? Maria Júlia? Não conseguiu. Maria? Mariana? Mariana Carvalho? Não. Miguel? Miguel? Oi, tia. Você ou alguém da sua família põe dinheiro no cofrinho? Sim. Eita, menino esperto, bonito e esperto. E Nicolas? Nicolas, eu aposto que Nicolas gasta todo o dinheiro. Oi. Você põe dinheiro no cofrinho, Nicolas? Eu tenho quase R$1.000 em um cofre grandão. Você? É, de tanto. A gente guarda muita moeda, todo mundo. Ainda bem que não tem ninguém te ouvindo, só eu. Parabéns. É, Paulo não está aí. Pedro Henrique Ventura, está aí? Estou sim. Você ou alguém da sua família guarda dinheiro em cofrinho? A minha mãe. Mas com a minha avó, não. Ajuda ela aí a guardar as moedinhas. Aí eu tenho um cofre para colocar moedas. Oi? Eu tenho cofre para colocar moedas. Você não tem cofre? Não, é com a minha avó. Então eu vou te ensinar a fazer uma coisa. Você toma refrigerante dessa garrafa grande de 2 litros? Sim. Então, é só você pegar uma garrafa dessa, quando acabar o refrigerante, lavar, deixar secar. E toda a moedinha que você juntar, você vai colocar dentro da garrafa e fecha a tampa. E guarda lá dentro do seu armário, em algum lugar. Garrafa lavadinha, você vai colocando a moeda ali dentro e vai tampando. Quando você vê, ó, você tem bastante moedinha na garrafa PET. Não precisa ser exatamente um cofre comprado, pode ser um cofre improvisado. Tá, cheia. Tá? Tá. Então, vamos lá. O próximo. Pedro Cadete. Eu e meu pai. Muito bem, Pedro. Parabéns. É... Rafael. Oi, tia. Você poupa algum dinheirinho no cofrinho? Você com a vovó aí? Ó? Eu não tenho cofrinho, mas um dia eu vou ter. É só você pegar uma garrafa PET, lavar, deixar secar e pegar e colocando as moedas dentro da garrafa, ó, fechar a tampa e guardar. Tá. Tá? Isso aí. Rayana. Rayana tá presente hoje? Rai. Sofia. Sossô. Sofia? Aqui, tia. Sofia, você ou alguém da sua família tem cofrinho? Eu, minha mãe e meu pai. Eu já tenho 3,60. Eu já tenho 3,60. Nossa, que maravilha! Viu? Quando a gente voltar para nossa escola, você vai ter um dinheirão para ir para a cantina, hein? Parabéns, Sossô! E Vitor Hugo, Vitinho, cadê Vitinho?
Vitinho! Oi! E aí, Vitinho, tudo bom, meu amor? Sim. Você e sua mãe ou alguém da sua família guarda dinheiro no cofrinho? Ah, eu. Só eu que guardo. Meu pai e minha mãe me dão dinheiro. Ó, só você que guarda? Eu da internet. Só você que guarda? Aham. Cuidado, hein? Vou te pedir emprestado, hein? Depois dessa que você me contou, hein? Vou começar a te pedir emprestado aí na sua casa, hein? O meu cofre é de peixinhos. Ah, que legal, lindo! Parabéns, isso aí! Minha mãe me deu. Muito inteligente você. Parabéns. Aninha, você... Ah, Aninha já falou. Agora vamos passar para a página 104. Tá bom, meus amores? Página 104. 104. Página 104. Olha só, Rafael, você desativou o som de Vitinho. Rafa. Desativou, não. Estava escrito aqui, ó. Rafa, é, Liane, tá ativado o seu som, Vitinho? Tá. Então, tá bom. Então, vamos lá. Página 104 também é de atividade. Número 1. Observe as camisas de mesmo modelo que a costureira Neuza confeccionou e responda as questões. Olha só. Três camisas do mesmo modelo, sendo que uma é lilás, a outra amarela e a outra azul. Mas o modelo é o mesmo. Ah, quantas camisas Neuza confeccionou? Coloquem aí a quantidade. Quantas camisas? Três, não é? Três. B. Quantos botões cada camisa tem? Quatro. Quatro, muito bem. Coloque o número quatro. Letra C. Desenhe risquinhos para representar quantos botões Neus utilizou ao todo nas camisas. Olha só, tem um quadrinho ao lado com um lápis, não é? Então, ó. É doido. Vocês vão desenhar quantos botões tem em cada camisa? 12. Ó, não, em cada camisa. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Separado, ó. Primeira camisa, segunda camisa e terceira camisa, para fazer risquinho. C. Complete os espaços abaixo e calcule. Quantos botões Neuza utilizou ao todo? Quantidade de botões na primeira camisa? Quanto foi? Quatro. Mais? Segunda camisa. Quatro. Mais na terceira camisa? Quatro. Então tá. Quatro mais quatro mais quatro. Quanto dá? Doze. Doze. Muito bem. Portanto, Neuza utilizou quantos botões? 12. 12 botões. Muito bem. Número 2. Observe como Jonas organizou seus caminhos. Depois, complete os espaços abaixo. Olha, em cada linha, ele colocou 1, 2, 3, 4, 5 carrinhos. Assim. Na coluna, ó, ele colocou 5 carrinhos assim, 5, e 3 carrinhos na coluna. Na coluna. Assim. Ok? Letra A. Letra A. Os carrinhos estão organizados em quantas linhas? 3. 3 linhas. Muito bem. E quantas colunas? 5. 5 colunas. Muito bem. Então, na letra B, olha só. Está assim, assim e assim.
Vamos lá. Calcule o total de carris que Jonas tem. Quantas colunas? Três. Quantas linhas? Três. Três. E quantas colunas? Cinco. Três vezes cinco é o mesmo que cinco três vezes. O cinco mais o cinco e mais o cinco. Quanto dá? O cinco mais o cinco mais o cinco. 15. Muito bem. 3 vezes 5 é o 5 três vezes. Esse número aqui é o 15. Então, ó. É o que multiplica o 5. É o 5 três vezes. 5 mais 5 mais 5. Alguém está tendo dúvida? Não. Então, embaixo, 15 carrinhos. Complete aí com o número 15. Se tiver dúvida, pergunta. Para a gente aprender a multiplicar, tem sempre um macetezinho, tá? Por exemplo, ó, quando a gente vai fazer a tabuada de 2, o 2 é o número que multiplica o outro número. Então, você fica sempre com 2 dedinhos na mão. Por exemplo, 2 vezes 0. Qualquer número multiplicado por 0 vai dar 0. Qualquer número multiplicado por 1 vai dar ele mesmo. 2 vezes 0, 0. 2 vezes 1 é o 2. Aí começa do 2 vezes 2. Se em cima deu 2 vezes 1, 2. 2 vezes 2 é o 2 de cima com mais 2. 2 vezes 3 é o número de cima com mais 2. E assim vai. E a tabuada de 3, você vai usar os 3 dedinhos para ir contando. De 4 dedinhos e de 5 dedinhos. Até o momento em que vocês conseguirem decorar a tabuada. A tabuada, geralmente, hoje em dia, não se decora. A gente constrói a tabuada. Tá? Aprende o processo de construção, inclusive nas provas ou testes, quando vocês vão fazer. Quem quer e pode fazer isso, fazer a sua própria tabuada ao ladinho da prova, num cantinho da prova, para poder você... Isso não é cola, tá? Cola é você já carregar a tabuada pronta. Mas se você construir a sua tabuada, não é cola, ok? Página 105. Alguém com alguma dúvida na página 104 para te explicar de novo? Alguém está tendo dúvida? Não. Tá. Se tiver, pode abrir o áudio e perguntar. Não pode ter vergonha de perguntar. A professora está aqui para explicar quantas vezes for necessário. Número 3. Uma lanchonete... Eu estou na página 105, tá? Uma lanchonete oferece esse serviço. Número 3? Oi? Aqui está o número 3. Isso. Página 105, número 3. Essa aí que está cheia de lanche, ó. Uma lanchonete oferece as seguintes opções de lanche natural e de suco. Ó. Sanduíche de atum, sanduíche de cenoura e sanduíche de frango. O suco de uva e o suco de laranja. Então, oferece 3 opções de sanduíche e 2 de suco. Quantas opções de lanche são oferecidas nessa lanchonete? Você vai contar pelo lado do... Oh, isso, você conta pelo lado do... Sanduíche. Quantas opções de lanche são oferecidas nessa lanchonete? 2. Não. 3. Você tem 3 opções de sanduíche. Você pode trocar o suco, não é? Você pode escolher entre o suco de laranja ou de uva, mas o lanche se refere ao sanduíche, que são 3. Então, coloque aí, na letra A, o número 3. Na letra B,
Exatamente. Sabores de suco. Dois. Dois. De uva e laranja, não é? Isso aí. Letra C. Cada lanche pode ser combinado com um sabor de suco. Complete as combinações. Lanche natural de atum. Você pode usar quantos sucos? Qual suco que você pode usar? Laranja. Laranja. Estou na página 104, tá? Aí aqui tem a letra C e tem um quadrinho escrito. Lanche natural de atum. Aí tem duas setas assim, ó. Quais são os dois sucos que existem aí? Uva e laranja. Uva e laranja. E o outro de quê? Uva. Uva. Então você pode comer o sanduíche de atum com suco de laranja e de uva. E isso vai acontecer com os outros lanches, com os outros sanduíches também. O lanche natural de frango. Você vai poder comer suco de laranja ou de uva. O suco... Lanche natural de cenoura. Você vai poder tomar o suco de laranja ou de uva. Você vai escrever laranja e uva em todos os três, as três opções de lanche. Tia, tá embaçado. Como é que eu vou ver? Eu tô aqui sozinha. Calma, fica calma. Se ficar nervosa, fica mais embaçado. Vamos lá. Aqui também tá embaçado. Tá? Mais ou menos. Não, tá ótimo, Maria Eduarda. Voltou, tia, obrigada. Tá ótimo, mas não foi a tia que fez nada, não, que a tia não faz milagre, não. Isso é a internet que às vezes, ou minha ou de vocês, dá uma piorada ou melhorada. Eu não sei dizer qual das duas. Não é milagre da tia Márcia, não, tá? Às vezes eu brinco, faço assim, mas isso daí é só uma brincadeira. Vamos para a letra B. Gislaine vai comprar um lanche e um suco nessa lanchonete. A Gislaine vai lá nessa lanchonete comprar um suco. De quantas maneiras diferentes ela pode realizar essa compra? Quantos sanduíches tem? Três. Vou colocar nessa parte azul da letra D, primeiro o número 3. E quantos opções de suco tem? Dois. Duas. Dois. Depois que vocês colocarem o 3 e o 2, vocês vão multiplicar. Quanto é 3 vezes 2? É o 2, 3 vezes. 2 mais 2, mais 2. Quantos slime pode realizar essa compra aqui? Quantidade de sabores de suco? 2. E total de maneira. 6, porque o 3 vezes 2 é o 2 3 vezes, ou 3 duas vezes. Se você for multiplicar, porque quem multiplica é o 3. 3 vezes 2. Ah, 3 vezes 2 é o 2 3 vezes. É 6, tia. Oi? 6. Cuidado. Tá embaçado. Aguarda um pouquinho. Melhorou. Se ficar embaçado, eu falo para você, tia. Tá melhor, Aninha? Tá. Tá, é a internet que varia, tá? Então, na letra D, vocês vão colocar o 3, depois o 2 e multiplicar. 3 vezes 2 é o 2 3 vezes, que já falaram aí. Que dá o número 6. Portanto, Gislaine pode realizar essa compra de 6 maneiras diferentes. Coloca o número 6 aí no finalzinho também. Agora, nós vamos para a página 106 e vocês vão ter que ir lá atrás, no material de apoio, e retirar a página 11. Olha, essa página aqui, ó. 11! Ó. Tia, eu já tirei desde que você estava na 104. Olha, vocês vão agora retirar a página 11
pegaram um vidrinho de cola. Não precisa tesoura, porque ele é destacável. Você destaca as bolinhas. Destacar, mas eu tô conseguindo. Ela é destacar. Pode explicar de novo, por favor? Oi? Pode explicar de novo, por favor? Na letra A, você vai... Olha seu livro aí na letra A. Tem quantas caixinhas aí na letra A? Três. Tá vazio ou tem bolinha? Exatamente. Quê? Caixa tá vazia ou tem bolinha? Tá vazia. Então você vai colocar três bolinhas em cada caixa. Mas tem amarelo. Não importa a cor. Duda, ninguém tá falando de cor. A cor que você quiser. Desde que você coloque três bolinhas em uma, três bolinhas na outra e três na outra. Eu posso ter três mesmo? Bolinha. Oi. Tem que colocar dentro. Tem bolinhas? Três, na letra A, três bolinhas coladas dentro de cada caixinha. Ah, tá. Eu tinha na 103? 106, Vitinho. Vitinho, ah. Aqui, ó, Vitinho, olha pro meu livro, aqui, ó. Ah, é, obrigado. Vou escolher a cor amarela. A cor que você quiser. Depois você não vai conseguir colocar tudo igual mesmo? Bom, talvez sim. Aham. Uhum. 4, 6, 8, 10, 8, 14, 15. Não vai, porque vai ter uma aqui que vocês vão ter que botar 10, 2, 4, 6, 8, 10, 4, 6, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 68, 69, 70, 71, 72, 73, 74, 75, 76, 77, 78, 79, 80, 81, 82, 83, 84, 85, 86, 87, 88, 89, 90, 91, 92, 93, 94, 95, 96, 97, 98, 99, 100, 101, 102, 103, 104, 105, 106, 107, 108, 109, 110, 111, 112, 113, 114, 115, 116, 117, 118, 119, 120, 121, 122, 123, 124, 125, 126, 127,
Ô, tia, é um em cima, outro no lado e outro lado aqui embaixo? Oi? É um em cima e outro no outro lado e outro no outro. Tem que ser a calma aí, calma. Cada caixinha, três bolinhas dentro de cada caixinha. Se você vai botar direto, uma em cima, outra embaixo, não importa, ela tem que estar dentro da caixinha. Três bolinhas em cada caixinha. Tá bom. Obrigada. De nada. Eu guardo meus lápis, que eu escrevo bem, sabe, bem no copo do Bob Esponja. Tá. Posso colocar a cor toda? Você botar a cor toda, você vai botar três bolinhas primeiro em cada caixa. Você vai botar nove bolinhas. Três, três e três. Na letra A. Sim, eu sou na letra B. Na letra A. Ah, eu já fiz. Depois que vocês colarem três bolinhas em cada caixa na letra A, ó, na letra A, eu estou na página 106, na letra A, vocês vão botar três bolinhas aqui, três bolinhas aqui e três bolinhas aqui. Colar. Embaixo está assim. Bolinha, é amarelo. Posso falar? Quantas bolinhas tem em cada caixinha? Quantas bolinhas tem em cada caixinha? Três. Três. Vou botar o três aqui. Quantas caixinhas tem? Três. Três. Três vezes três. É o três, três vezes. Quanto é o três, três vezes? Nove. Mais três. Quanto? Nove. Nove. Três vezes três, nove. Isso é a letra A. Na letra B, já tem quatro caixinhas. Uma, duas, três, quatro. Então, colar quatro bolinhas em cada caixinha da letra B. Vão destacar quatro bolinhas. Vão colar na primeira caixinha. Quatro bolinhas na segunda, quatro na terceira e quatro na quarta. Cada caixa ficará com quatro bolinhas. Tia, acabei. Tia, como a página que eu vou colar? O quê? Como a página que eu vou colar? Página 106, Aninha. Tia, eu tia. 106, tá, obrigada. Ô tia, mas não vai caber todos nessa caixa, por causa que a caixa é muito pequena. Só dá três bolinhas. Quatro bolinhas, sim. Bota uma bem pertinho da outra. Tia Márcia, terminei. Parabéns. Não, perdeu. Não, na minha deu, claro que não fica exatamente dentro da caixa, porque tem a parte branca. Mas pode sair um pouquinho pro lado de fora. Não, você vai deitar aqui de novo. Você toma na mesma turma. Vão colar quatro bolinhas em cada caixinha.
letra C tem duas caixas, 5 bolinhas em cada caixinha. O tio já fez. Tá bom, então aguardo o coleguinha fazer. Quem é a sua cabeça, Nico? É minha cabeça, é minha camisa. Eu vi. Bom, para quem já fez, na letra B. Se eu não fiz ainda, eu vou colar agora, tá? 4 bolinhas em cada caixinha. Na letra B. Ó, 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Quantas bolinhas tem em cada caixinha? 4. Quantas caixinhas tem? 4. Agora, 4 vezes 4. É o 4. 4 vezes 4. Tem mais 16. 4 mais 4 mais 4. Quanto tempo? Eu vou fazer ainda. 16. 4 mais 4 mais 4 mais 4 16. 4 vezes 4 16. Na letra C, vocês vão colar 5 bolinhas em cada caixinha. Tá atrasada aí. Ô, mãe. 5 bolinhas em cada caixinha. Porque também é muito difícil. 5 bolinhas lá em cada caixinha, vai qual? 10, mãe. Aí é o quê? Aí é. Ou ia tomar 4. A conta lá. Tá 16. Não, embaixo. Ligo o áudio. Aqui, conta. Eu ganhei 10. Não, mas como é que vem essa conta? Não tem que tomar. Não. É, e você colou 5 bolinhas em cada caixinha? Mãe, quantas caixinhas tem? 2 caixinhas. Quantas bolinhas em cada uma? 5. Então, 2 vezes 5 é o 5. 10. Alguém está com dúvida? Tia. Oi, professor. Eu acabei de ir para o número C, tá? Na letra C. Aqui está esperando. Já acabou, mãe. Estou lá até 26. Você tem que fazer mais? Então, o que é da chave? Vai. Não, espera secar mais um pouquinho. Eu aproveito para ficar dentro. Não, acho que vai começar no intervalo. Começou? Ainda não, já já. Sim, acabei. Que bom. Vamos aguardar. Sim, acabei. Vamos aguardar todo mundo acabar.
Alguém está com dúvida nessa parte da tarefa? Não. Não. Tia, pode ir no banheiro? Pode. Tia, posso ir no banheiro lavar a mão? Pode. Obrigada. Nada. Peguei, tá? Tá caindo forte. Deixa ela direto o dia todo. Enchendo aí você. Tia, eu acabei. Tá bom. Então vamos aguardar o coleguinha. O coleguinha acabar. Acabei. Tia Márcia, eu também acabei. Tá ótimo. Tem alguém no banheiro lavar a mão? Pode. Tem alguém com dúvida? Tem alguém com dúvida? Que é para eu explicar de novo? Cauã, tá com dúvida? Não. Tá bom. Se tiver, avisa. Tem alguém fazendo ainda, não tem? Não. Calma. Não pode responder por todos. Sim, eu tô fazendo. Aí, viu? Tem alguém fazendo. O Vitinho tá fazendo. Mas tá difícil que meu dedo tá colado e tá tudo agarrando. Seu dedo tá colado? Vai lá, lava ele. Lava o dedo. Ô, Vitinho, não tem sinal. Vitinho, aparece aí. Tia, acabei. Tá, deixa eu falar uma coisa pra Vitor. Vitor Hugo, ó, pega um lápis, pega um lápis, pega um lápis. E quando você passa cola, você vai com o lápis em cima da bolinha e cola assim, ó, ao invés de você colocar o dedo. Coloca o lápis assim, ó, e pressiona a bolinha. Que aí o seu dedo não vai ficar colando na bolinha. Cola com o lápis. Uhum. Entendeu? Quando as coisas são pequenininhas, a gente usa o lápis assim pra gente colar, ó, pra poder o dedo não ficar colando. Vê se vai dar certo assim. Deu! Isso! Garoto esperto! Não, ele não baixa lá. Agora, não baixa assim. Sim. Oi! É, já acabei. Tá. Ó, 2 horas, hora do intervalo. Quem terminar pode ir pro intervalo. Já terminou, já terminei. Eu não terminei. Quem acabou vai pro intervalo. Eu não terminei. Então termino.